No meu quadro, vermelho, ele representa a equipe Jack Team Barras CT FPBH. Senhoras e senhores, recebam Mike Soares! E no meu quadro, azul, ele representa a equipe Scott Fire e Robertinho. Lutando também na categoria até meio ligeiro. Senhoras e senhores, recebam Matheus Henrique! Lembrando vocês que essa luta será de Muay Thai. E o nosso arco central, Edson Henrique. Bora, Mike,
Vicente Pablo Patolino. Próximo luta. Segundos fora, professor! Segundos fora! Mike,
explorar.